tá chegando o dia. Resultado agora dia 11 do 5. No nosso FHzão pro primeiro ganhador. Lembrando que vai com o tanque cheio. O pneu calçado de pneu. Entregue na porta da sua casa. Se você não tiver carteira de motorista, eu vou te dar a carteira de presente. Segundo lugar vai ganhar essa S10, ó. Entregue em qualquer lugar do Brasil. IPVA pago, tanque cheio. Fechou, galera? Então clica no link para participar. R$1,79 no pacote promocional. E no terceiro lugar também tem prêmio. iPhone 15 para vocês. Fora vários números premiados. Cola aqui para vocês verem esse caminhão por dentro. Com eixo de ônibus, suspensão A. Lembrando, todos os pneus zero. Vai com DVD, sonzeira, geladeira, interna toda feita. Rádio PX, meu velho. Não tem o que fazer. Só ganha quem participa. Se você tem o sonho de ter um caminhão, essa é a hora. Fiz com muito carinho pra vocês. Então clica no link aí pra participar. Resultado dia 11 do 5. Fechou, galera? Vamos levar lá no Pegoraro, no evento Pegoraro em Mandirituba, pra vocês verem de perto se é isso realmente que a gente fala. Lembrando, os tancão cheios, os pneus tudo zero, calçado na roda de alumínio, pra você sair e trabalhar. Fechou? Tamo juntão. Faz sua parte, que a oportunidade eu tô te dando. É o guri. Rapaziada, tô devendo vocês videozinhos no canal, né? Vocês tá ligado aí, né? Correria, aí as mãos. Esse dia reformamos o barracão aí, ó. Pintamos até do lado de fora. Dentro. Galerinha, videozinho novo, então já chega chegando. De agora pra frente, muito conteúdo bacana aí. A gente vai descer pra Mandirituba lá no evento Fast Truck do Pegoraro. Resultado da nossa ação do FH, dia 11 do 5. Vamos descer com ele também. Dia 11 do 5 vai ter o resultado do FH, S10 mais iPhone, vai ser 3 ganhadores fora. Vai dar um total mais ou menos de R$200 mil em outros prêmios, que é num premiado, compartilhamento no meu Instagram de Rios. Galerinha, videozinho novo então pra vocês, já chega chegando, dá seu like, curte, compartilha com os amigos aí pra ver o que você vai achar. Fechou, turma? Vocês sabem que eu faço de coração pra vocês, às vezes é correria aqui, por isso que a gente não grava mais, mas quando dá pra gente gravar. Peço desculpa que era pra ter começado a gravar desde o início, né? Mas tá um pouco desfocado, mas tá valendo. Vou mostrar pra vocês aí então o que que tá acontecendo aí na bodega. Bodega parece que nem é a bodega mais, tanto que ela tá limpa aí. Chama aquela goeira aqui da frente, jogando tudo pra trás. Até o ar que a gente respira aqui agora é outro, aí o Filipão aí, ó. Filipão, unidade de FM. É nóis. É os guri ou não é? Ó, botinha, letra, só eu não tomo. Faltou a meia, hein? A meia também. Não, a meia do não é do GFM. Aqui nosso mototáxi faz os corre do GFM aí, ó. É o Chuck Norris, Celcinho. Manda um abraço aos seus meninos aí, Celcinho. Ô, João, Luiz. Aí, é nóis, os meninos dele é inscrito seguidor nosso aí, ó, não é? Aí, ó, abraço pros meninos do Celcinho aí, ó. E aí, tá tendo um grauzinho, né, na patinete. Com o Piroquinha. E aí, Piroquinha? Hã? Famoso Chiquinho aí, ó. Vai, querendo levar o caminhão laranjado também. Tá faltando só... Hã? Ó. Roda o Chevette aí, galera. Eu tirei os paralamas. Vamos dar um grau do chassi daqui pra cá, ó. Tá aí o Chevetão. Aí a 250 Chevetão, vocês estão ligados que é meu xodózinho, né? Igual o 113. Contar pros outros, ninguém acredita, mas eu gastei 130 mil nesse Chevette aqui, ó. Que é mais caro que uma tourinha, por exemplo, que eu tenho ali, ó. E essa aqui, esse final de semana tomou. Final de semana tomou, tá com os pneus zero. Agradecer meu parceiro aí, Tijuca. Ela é de Tijucas. Essa caminhonete é mexida também, galera. Lá em Tijucas, Tijuca. Aí, aí, dá um sonzeiro aí. É, ó, oh, vocês não estão entendendo, não. Aqui é fumação preto. Fogo na descarga, coisa arada. E ali é meu carro mais bravo que eu tenho. Mais bravo que o Mustang, que era o Camaro Vendini. A gente tinha feito a ação dele, o ganhador escolheu a opção de Pix. Meu carro tem quase 700 cavalos. Preparado em Goiânia pelo meu parceiro Renatinho Preparações. Além de parceiro também, meu amigão. Todos dois preparadores aí, ó. Amigão do coração, Renatinho, sou até dentro da casa dele. É um cara que eu tenho muito respeito. Fez esse carro pra mim aqui. Você é doido. Isso aqui é xodózinho, hein? Fico com dó de ter jogado assim, já falei que ia vender, mas... Vamos deixando aí. Vamos tá aí, ó. Macaquinha, já tem isso em tudo, galera. Ó. Macaco. É, caixinha de ferramenta, tudo elétrico, esse trenzinho. Aí. Pneu usado aí, tudo de andar, ó. Pneu ressolado igual de caminhão. O ômega aí. Zero, aro 15. Esse pneu aqui dura muito, galera. Muito, muito. O único ruim que eu não gosto desse pneu é que ele não sai, que é tanto de fumaça que sai. Os outros, né, normal, eu gosto desse aqui, ó. É tudo zero aí, ó. Esse aqui também tá zero, ó. Entendeu? Ai, aí, 17.0 Chevette. Roda 18 ômega original. Nós bota pra pocar que nós endoida. É tudo aí, ó. Inclusive, tô devendo pra vocês uns vídeos aí no canal aí de os caminhões, rodinha, rodline que a gente usa aí. Aí, ó.
parafusadeira elétrica pra tirar as rodas dos carros manobra. Vai ter o trem todo. Uma seria você, a outra. Eu parti pro tudo danado. Eu parti pro tudo danado. Ai, ai, amigo. Vai sofrer pra lá. Pois é, galera, vai ver vídeo dele agora nisso. Do... Final do mês ou início do mês agora? Tá vindo pra base de Minas, tá vindo. Ó. Ele vai ficar encapado ali, né? Ele vai... Mas pintou o barracão por causa dele, vai ser bem recebido. Ô, oh, até o aroma aqui é outro, você vê. Ó. Mas eu tinha aqui no sol, na chuva. Era, mas tá esperando um cara acabar o caminhão amarelo. Aí, ó. Aí, beleza. Eu vou mostrar pra vocês, então, galera. Vamos pintar aqui o para-choque. Que é normal, né? Que a gente deixa bater no chão. E pintar ali o molejo pra trás ali, o chassi e o para-choque traseiro. Inclusive, eu querendo trocar o para-choque traseiro, galera. Vou trocar o para-choque traseiro. Só as lâminas. A gente fez lá no cabelo. Mas acho que não achava muito fina. Quer fazer uma mais grossa, né? Aqui, você fica um machucadinho. Eita, os carros doidos. Aí aqui tem mais de 1000 cavalos. Ok, vapo. Aqui em Poternagem, na anteninha, vai chupar, vai patrocinar uma anteninha. Nós é parceiro de chupar, né, galera? Aí nós vamos botar um aqui em cima, pretinho, igual tem no Pikachu aqui. A antena deles é top, né? Botando... É, o pessoal ainda não tá sabendo dessa novidade aí, não, mas tem um, né? No... O agro não para, né? E eu tô no agro agora, ah. Né? O que que tem agora na Terra Bocão? Trator. Ninguém vai entender nada, eu espero mostrar. Pega uma fotinha dele aí, tipo... Ah. É, só pra ver, Budenai. Tu é doido, agora nós é da patrola, viu? Agora nós é da galera da patrola. O pessoal do agro? É. Já tô zero. Aí tá fazendo. É. Aí tá fazendo. Nós e o Bradesco. Bradesco. Ele quer mostrar, nós queremos. É. Bradesco. Vou gravar um videozinho depois pra vocês verem lá, semana que vem. É os guris então, galera. Aí, ó, rapaziadinha. Caminhão todo envelopado, então. Vamos dar tinta no negócio. E o último evento, vem cá que eu vou com ele agora, dessa cor aí. Talvez vai mudar a cor dele, hein? Vamos ver. Vou deixar o Instagram do Chiquinho aqui pra vocês irem lá, seguir ele lá e falar pra ele que cor que vocês querem ver a patinete. Vai mudar a cor dela aí. Hã? Ah, é os guri, ó. Aí, rapaziada. Aqui nós é bebendo, fazendo, vai trabalhando. Ô, como é que na cozinha? É do ó. Mas na chapa assim fica top, né, velho? No disco. Pior que na panela, cara. Olha os meninos aí, ó. Galera, então o Chiquinho quer mudar a cor da patinete. Depois nós chegar do evento do Pegorado. Corre lá no Instagram dele lá e já fala que cor que ele vai ser. Aqui no documento ele é fantasia. Chora. Chora não, bebê. E aí? Alegria. É areia desse compressor aí? É, pela Deus, falo mais que isso aí. Já brigou com alguém hoje? Fez raiva em alguém? Não, hoje eu tô na paz. Hoje eu tô. Hoje, vou brigar lá em casa, quando chegar lá, apanhar da manhã. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Não como gordura não, já tem mais. Essa aí é robótica, direto pro coração. Alô? Calma.